Como dentista, uma das primeiras coisas que eu observo é o desgaste dos dentes, marcas da língua, bochechas mordidas. Isso tudo porque pode ser um sinal de bruxismo. Mas o que pouca gente sabe é que muitas vezes esse problema está na nossa respiração. Quando o paciente tem dificuldade de respirar pelo nariz, o corpo vai compensar tensionando a mandíbula, abrir espaço e soltar mais ar durante o sono. Por isso, além de cuidar dos dentes, eu também sempre avalio a respiração nasal. E uma dica simples para começar é usar um dilatador como o Maxon, que ajuda a melhorar a passagem de ar e pode fazer uma diferença muito grande, até para proteger o seu sorriso. Respirar bem também é um cuidado com a sua saúde bucal.